Na aulinha de Natureza e Sociedade, nós vamos continuar falando sobre os sentidos, né? Lembra que já estudamos os sentidos? Então, os sentidos são 5 sentidos. E hoje nós vamos falar sobre o olfato, né? O olfato serve para nós cheirarmos algo, né? Um perfume, uma flor. Também temos o tato. O tato é para sentir, né? É bom dar um abraço gostoso na mamãe, né? Temos a visão, onde nós olhamos, né, tudo que é de bonito na terra, né, na nossa casa. Temos o paladar é para sentir a comida gostosa que a mamãe faz, certo? E temos também a audição, que é para escutar, né, para prestar bastante atenção quando a professora está falando, quando a mamãe chama, né, em casa. E na nossa atividade, nós vamos fazer uma coisa bem simples. Nós vamos pegar e vocês vão, ó, ligar de acordo com o seu correspondente, né? Nós temos o ouvido, o nariz, os olhos, a língua e a mão, né? Que é o tato, né? E aqui do outro lado nós temos óculos, umas luvas, sorvete, a música e o perfume, né? Vocês vão ligar ao seu correspondente correto, certo? Então, tchau, crianças, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.